E é assim que a gente volta do intervalo com o Seu Amazônia Agora, com música, banda Ravox. O Rafael Brito está com a gente hoje, veio representar a banda que faz o maior sucesso aqui em Manaus, não é? Olha que legal, eu nem sabia, cara. A gente sabe sim. E assim, eu queria saber um pouco da trajetória da banda, né? Vocês já estão o quê? 11 anos na estrada? São 11 anos já tocando, fazendo casa de show mesmo, na noite, já tem 7 anos, 6 anos por aí. Já tocando nas casas de Manaus. O grupo, a equipe, são quantas pessoas? São 5. A equipe mesmo são 7. Tem assessoria, algumas pessoas aí, mas a banda, palco mesmo, são 5. 5 pessoas. E vocês fazem essa mistura do pop rock nacional, cantando na noite de Manaus? Somente nacionais. Somente nacional. Somente nacional. Muito bom, né? Valorizar o rock nacional, que tem muita coisa boa. Inclusive, qual é aquela música que não pode faltar? Tempo Perdido não pode faltar. A gente já toca esperando o grito da galera, já tocou. Bora ouvir uma palhinha, então? Vamos lá. Todos os dias quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Essa daqui você não pode faltar. Inclusive, a gente vai ouvir um pouco mais dela daqui a pouco. Beleza. Mas olha, gente, Ravox está aqui com a gente, Rafael Brito. Daqui a pouco a gente vai ouvir mais música e saber um pouco mais da história da banda. Mas agora a gente vai conferir aquela receita que eu anunciei para você logo no início do programa, do nosso risoto de pirarucu. Uma receita bem fácil de fazer, caneta e papel na mão, anota tudo aí, porque você pode se inspirar e fazer na sua casa aí no fim de semana. Vamos ver então essa receita. Olá, eu sou Nilton Silva, sou chefe de cozinha do restaurante Barbacoa e hoje eu vou ensinar vocês a fazer um delicioso risoto de pirarucu. Agora vamos conferir os ingredientes. E os ingredientes são alho, cebola, tomate, pimentão verde, pimentão vermelho, pimentão amarelo, pedaços de filé de pirarucu, arroz arbóreo italiano, queijo parmesão ralado e manteiga. Vamos à nossa receita agora. Primeiro, azeite de boa qualidade, lógico. Vou entrar com alho. Por que o alho? O alho ele tem que entrar primeiro para dar uma reduzida nele e dar um sabor mais forte no risoto. Cebola.
tomate. O tomate, quanto mais maduro, mais vermelho, melhor. Sem semente, só a pele. Aí agora nós vamos dar uma colorida no risoto. Vamos mandar com os 3 pimentões. O verde primeiro. O amarelo. E o vermelho. Vamos deixar dar uma murchadinha bem legal nela, para dar uma acetinada bem bacana no risoto. Uma dica: vamos preparar um caldo. Água, vinho branco e aquele caldinho lá que a gente compra no mercado. Bom, deu uma murchada bacana no tomate, na cebola, no alho, em todos os ingredientes. Nós vamos entrar com o nosso chefe aqui, né? Pirarucu da terra, né? Uma receita sofisticada, mas vamos usar um peixe da terra que também não deixa de ser sofisticado, né? É bacana, é gostoso, muito saboroso. Deixar dar uma douradinha bacaninha nela, só para deixar a carne mais segura um pouco. Ok, o nosso pirarucu já está no ponto. Não vamos deixar ele grelhar muito, porque vai ser um prato cozido. Tá? A dica é essa, não deixar cozinhar muito. Vou entrar agora com aquele caldo que eu ensinei para vocês, fácil, que é onde nós vamos começar o preparo para o risoto. Após colocar o caldo, você deixa mais ou menos uns 5 minutos. Para quê? Para soltar o sabor do pirarucu no caldo. Para quando você for comer o risoto, você sentir o sabor do pirarucu. Além de sentir ele, você vai sentir o sabor no arroz, nos legumes. Bom, já está fervendo. Agora eu vou entrar com o nosso arroz. Esse arroz, ele é fácil de encontrar aqui em Manaus. É um arroz italiano, mas hoje já temos nesses grandes mercados. Já tem um risoto arbóreo. É um arroz arbóreo italiano. Facílio de encontrar. Mais uma dica: o arroz ele tem que estar pré-cozido. Você vai colocar água, quando estiver fervendo, coloca um pouco de vinho branco e coloca o arroz para cozinhar, sem sal, sem nada, só esses 3 ingredientes: água, vinho e o arroz. Outra dica: o vinho tem que ser branco e seco. Por que eu faço um pouco de caldo a mais? Para ir corrigindo à medida que for necessário. Tá dando uma reduzida aqui, eu vou acrescentar um pouco de caldo. Mais uma dica: toda vez que você for fazer qualquer tipo de receita, o interessante é que você adiante todas as coisas. Cebola já cortada, alho cortado, deixa tudo separadinho, para quando você for montar o prato ser mais rápido. Tu vai receber uma visita em tua casa, ou vai fazer um almoço, vai ser muito mais rápido. Agora eu vou entrar com um rapaz aqui que se chama queijo parmesão ralado. Ele que vai dar aquela liga no risoto. Já estamos assim no final já do risoto. Como é que eu vou saber o ponto? Tu vai puxar e tu vai ver que já está dando aquela liga de risoto. É fácil de aprender, é muito. E outra coisa, comida, você tem que trabalhar com amor. Você fazendo com amor, você consegue fazer tudo. Bom, risoto pronto. Agora eu vou entrar com a manteiga. Tu vai me perguntar: por que a manteiga? A manteiga é para dar um brilho nele. Para ficar com aquele aspecto apagado, ele fica brilhoso. Pronto, finalizado. Agora vamos à montagem do nosso prato. Você vai ver que vai ficar linda a montagem. Então, gente, agora chegou aquele momento mais difícil, mais complicado, né, que eu tenho que fazer por você, que no caso é experimentar essa iguaria. Sacrifício grande, né, chefe? Então, vou experimentar aqui
e dizer para você como é que tá, pegar aqui um pouquinho do pimentão, o peixe, O arroz, enfim, tem o queijo, o arroz. o cheirinho tá bom, vamos lá? Muito bom, viu, gente? Uma delícia. E como o chefe Anilton falou, você consegue sentir o sabor no arroz, no legume, do caldo. Do caldo. É o Isso segredo. É o segredo. Agora, para o meu amigo, a minha amiga ali, que gostou muito da receita e gostaria não só de fazer em casa, porque aí você já tem todos aqui os ingredientes, todas as informações, mas eu gostaria de provar sendo feita aí pela mão do chefe Anilton Silva. O que ele pode fazer? Bom, eu tô todos os dias aqui no Barbacoa, só não tô na terça, mas tô todos os dias. É só me procurar, falar assim, eu quero comer aquele risoto que eu vi no programa. Eu vou fazer pra Aquele, você. no Amazônia Agora. É, exatamente. Você chega aqui e diz, eu quero aquele do Amazônia Agora, entendeu? Bora. Vou começar de novo? Agora, queridos, tem uma casquinha aqui, ó. Não sei se o meu cinegrafista vai poder mostrar, tá dando de ver aí? Vou girar pra você, ó. É uma casquinha, é um charme. Eu achei que fosse de sorvete, mas não é. De que é? Não, é uma casquinha de parmesão. Tá? Feita de parmesão. Feita de parmesão. Facinho, mas eu vou te ensinar depois a fazer. A gente vai agendar. Da próxima vez a gente tá aqui ensinando a fazer essa casquinha aí. Muito obrigada aí pela sua participação, pela receita deliciosa. É isso, obrigado a vocês. É um prazer receber sempre vocês aqui no meu restaurante. Eu sou feliz por ter vocês. Então tá, gente. Ó, tchau, tchau. Até a próxima receita. E vamos degustar. Que delícia de receita. A gente quer agradecer aqui ao chefe Anilton Silva por ter feito essa receita pra gente. Um pirarucu delicioso, um risoto de pirarucu delicioso. Agora, gente, deixa eu ler um recadinho aqui de uma telespectadora que ela enviou pra gente agora há pouco, a Fabi Moraes. Ela falou assim, bom dia, amanhã, pela manhã, será a divulgação do resultado da curadoria do festival, é o Festival de Teatro da Amazônia 2014, com sorteio dos espetáculos e definição da programação. Teremos 2 jornalistas aí na comissão de organização. Tá pedindo pra gente divulgar aqui. Obrigada por participar, viu, Fabi Moraes? Seguinte, estamos com a Ravox hoje. Dá tempo de falar da agenda do fim de semana, rapidinho? Vou estar hoje das 7 às 10 no Alegro, no Amazonas Shopping. Amanhã no Boteco da Piscina, a partir das meia-noite, 1h da manhã. E sábado no Plaza, das Perfeito. 7 às 9. Perfeito, obrigada por participar com a gente. Eu agradeço, a gente vai encerrar obrigado. com música, mas antes, deixa eu lhe dizer, amanhã o Amazônia Agora volta ao seu horário habitual, com o fim do horário político. A gente volta a se encontrar ao meio-dia, viu? E a gente termina com Ravox nessa quinta-feira. Boa tarde pra você e até amanhã. Ela dormiu no calor dos meus braços. Eu acordei.